I'm going to go to the hospital.
You want to be an associate, sir? No, I'm not.
Está nas melhores galerias. Não, mas está nada a dar. Thank you.
ficar em Revalência? Onde está a minha? Aqui embora. Vê se o filho é amigo. Se você embora, vai embora. Aqui embora. Fique em paz. Fique em paz. Fique em paz. Vai ter que estar aqui. Fique em paz. Fique em paz. Está bem no bom. O carro já está mandado. Espera. O carro já está mandado. Lembro? Está aqui com o carro. Passou o carro com o plantão. Eu estou a defender na Jamboa. Era ainda que nenhum dos pedidos ainda não podia pagar. Eu vou ter aqui para o carro. Então vai, já não estás contra, já não achas que o gajo da escultura é ranhoso? Já não achas que o Camões é ditador do governo? Já não vais conspirar contra ele? Não, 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 vai. Estou a perguntar. Porque eu pensava que estava a continuar comigo, estava a fazer uma cena. E tu, o que é que tu estás a fazer? Não estás a fazer um não estás a fazer um trabalho. Não,
está bem, espera aí, não é? Ficar aqui um bocadinho, fotografar o meu trabalho, registrar o meu trabalho que ainda assistei. Amanhã outra noite. Amanhã não sei se me deixam entrar, depois da noite de hoje. Vamos embora, vai.